sorte. Chorói, chorói, e torres da minha terra, o vosso pranto encerra minha vida amargurada. E se a loucura, a morte desta maneira, quer eu queira, quer não queira, não posso a morte calar. Torres da minha terra, o vosso pranto encerra minha vida amargurada. E se a loucura, a morte desta maneira, quer eu queira, quer não queira, não posso a morte calada. Quer não queira, não posso Tarde é uma hora no continente e na Madeira, meio-dia nos Açores. Sanção inédita à Hungria. Os ministros das Finanças da União preparam-se para decidir a suspensão parcial dos fundos de coesão por desrespeito dos limites de déficit. Esta é a primeira sanção do género à luz das novas regras de governação económica. Indigitado para o cargo do Secretário de Estado da Energia, Artur Trindade. Na cidade do Porto, na VCI, no sentido Rábida Franche, com lentidão desde a Ponta Rábida até à saída para a rua de Campo Alegre. Em Lisboa, há assim já se pode ver. Novas dificuldades mantêm-se desde o Cacém até à reta dos Panos da Amadora e depois entre Estado Maior da Força Aérea e Pinamanique. Ponto 25 de Abril no sentido Almada-Lisboa, quando confiamos na A2 desde o segundo dia do Beijó, na ligação com isto as paragens começam a partir da área de Inverus. Thank you.
daquele amor meu. Pego no burrito e lá vou. De Santo Estevão, junto ao Cruzeiro do Atro, ouvem tempos guitarrar. Na igreja de Santo Estevão, junto ao Cruzeiro do Atro, com as mangas arregaçadas. Para o pé esquerdo de Bruno Calo. Vai colocar a bola para o segundo poste. É para o desvio para o meio. Tenta chupar o calhão. Aberto ativo o minuto 37 por Marcelo Toscano. Guimarães 1, Benfica 0. Naquela casa de esquina mora a senhora do monte e a providência divina mora ali quase de fronte. E a providência divina mora ali quase de fronte. Por fazer bem à desgraça, deu-lhe a desgraça também. Aquela divina graça que Nossa Senhora tem, aquela divina graça
que Nossa Senhora tem.